の妄想アップアンダウン、ルーティン連なってる日々にシューティングライティング、舞台上には白熱と歌に電球は消灯、非常灯の先頭で張ってく、それも相当表彰ものですが、現状にキックなんてのはどう、幻想の向こう戦法で終わってくならば結構絶好の瞬間は今日逃さないでと鐘がラッパッパッパッ、舞い上げたった流さながらさ、舞い上げた E fala aí galera, beleza? John Joe aqui. E olha só, curtiram essa intro aí? Pois é, é desse jogo aqui. E por incrível que pareça, não existe anime, vocês acreditam nisso? Eu fiquei muito decepcionado por não existir anime desse game. Porque a abertura é muito foda, a abertura de anime e tal. Mas não tem um anime. Eu não pesquisei ainda, pensei nisso aqui agora. Mas eu vou dar uma olhada se tem mangá. Talvez, tendo mangá, algum dia eles lancem, né, o anime. Mas eu acredito que também não tenha mangá. Eu acho que só fizeram todas essas artes aí só para pro game mesmo. Mas enfim, vamos falar do game aqui então. O game, eu curti pra caramba jogar ele. É um jogo de espada, né, como vocês estão vendo aí. E os caras tem uns propulsores nos pés, tá ligado? Eu achei diferentão a ideia, tanto pra ser jogo, quanto pra ser um anime, né? Caso fosse um anime. Eu acho que eu ia curtir demais assistir. E qual que é o objetivo aqui, então? O objetivo do game é você, com a sua equipe, capturar diamantes, né? Tem um monte de diamante pela fase, você vai capturando os diamantes e tem que levar pra sua base. É tipo um rouba-bandeira. Só que com obstáculos que são o time inimigo, né? Caso você derrote um dos inimigos, né, caso você mate um dos seus inimigos, eles dropam diamantes também e você pega e leva para sua base. Basicamente é isso. E aí você tem uma série de poderes, como vocês podem ver ali na parte de baixo da tela. Tem ali, você tem que esperar um tempo para usar, né, igual a maioria dos jogos aí, mobile. E é isso aí, essa gameplay toda aí que vocês estão vendo, só um gameplay minha, tá? E assim, o jogo você pode acabar achando um pouquinho estranho no começo, o jeito de controlar, porque ele não é... Ele é diferente, né? O jogo, o estilo do jogo é diferente. Talvez você não se acostume na primeira partida, apesar de ter um tutorial lá e tal. Depois que eu fui pegando o jeitinho, é muito maneiro, cara. Eu achei muito maneiro mesmo. O único ruim que eu tenho reclamado do jogo mesmo em si é só da tela não ser deitada. Eu odeio o jogo com a tela... Você joga com a tela do celular em pé. Fora isso, eu não achei nada de ruim nele. O jogo é muito bom. Outra coisa que eu acabei descobrindo quando eu tava fazendo esse vídeo aqui, galera, é que esse jogo tá pra deixar de existir. Ele vai ser descontinuado, vai morrer. E eu não sei os detalhes, mas aparentemente é por falta de jogadores. Olha só que loucura. Recomendo que vocês experimentem, quem sabe vocês não gostam. Se você gosta de jogos diferentes, recomendo muito você testar. Tá lá na Play Store, é só baixar, beleza? Vou deixar vocês assistindo o resto daquela abertura do anime do começo do vídeo, beleza? É isso aí, valeu, tchau, tchau.